Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar para vocês um pé de grume-chama no vaso. Então este é um pequeno pé de grume-chama no vaso. Veja a sua floração após grande. Este aqui é um galho de grume-chama com as suas frutas verde e madura. Veja bem, algumas pessoas pensam que é pitanga, pois tem uma certa aparência com a pitanga. E outros pensam que é jambolão, e outros pensam que é jabuticaba. Portanto, eu estou mostrando aqui as três formações, com ela verde, ela madurando e ela madura. Veja que não é uma jabuticaba e nem é um jambolão. Ela tem a cor verde, quando ela está madurando, ela atinge a cor vermelha e quando ela fica madura, ela atinge a cor preta, ou seja, roxa. Mudando de formato, quando verde ela parece uma pitanga, depois ela pode atingir a aparência de uma jabuticaba e depois ela pode atingir a aparência de um jambolão, mas é a grume-chama. Então este é o fruto de grume-chama. Veja este galho que eu tirei do alto para fazer esta gravação por causa da sombra, né, e não ficar tudo escuro. Então veja aqui os seus frutos nos galhos, ok? Preste bem atenção que eu vou explicar. Este é o pé de grume-chama quando adulto. Ele não está em um vaso, ele está no chão. Então veja aqui, ele é adulto e sua floração. Este pomar, ele flora no mês de outubro, isto é, na primavera, e 30 dias após os seus frutos amadura, atrai muito a presença dos passarinhos e que o círculo de seus frutos maduros demora cerca de 30 dias e depois fica alguns variável por um certo período de tempo. Então vamos ser bem preciso. Veja que este daqui é um galho de grume-chama. Veja a sua formação das hastes e a sua folhagem. Elas têm as flores miúdas, muito pequenininha, cerca de 1 centímetro de largura por 1,5 centímetro a 2 centímetros de comprimento. Tá ok? Esta daqui é a fruta da grume-chama madura. Veja que ela tem o formato de jabuticaba, mas também parece com pitanga. Você pode também confundir com jambolão, tá certo? Veja que estas das cores vermelha, aqui elas estão maduras, estão entre verde e maduras. Parecida com pitanga, mas é grume-chama. Aqui é a fruta da grume-chama verde. Veja que tem uma certa aparência com pitanga, mas que não é pitanga, é a grume-chama. E este daqui é a semente da grume-chama. Veja o formato da grume-chama. E este daqui é um pé de grume-chama novo, tá certo? Olha aqui as suas raízes, tá certo? E a sua formação quando ele é nenê. Portanto, aqui eu apresentei para você quando ele está maduro, quando ele está madurando, quando ele está verde
é a sua semente e o seu belíssimo pezinho de grumixama novo. Esta fruta é a grumixama roxa da miúda. Nós temos a grumixama de tamanho maior, o tamanho de uma jabuticaba, e nós temos a grumixama vermelha. Quando ela está madura, é vermelha. Esta é a grumixama miúda, roxa, tá ok? Esta fruta, ela é muito deliciosa. Você pode fazer suco, você pode fazer o que você quiser. Portanto, eu vou fazer um suco com ela e mostrar para você. Este aqui é o fruto da grumixama dentro de um vaso. Eu vou fazer um suco e mostrar o suco para vocês. Bom pessoal, e aqui está o suco feito da fruta de grumixama. Veja que ele tem uma cor avermelhada. Ela é roxa, mas o seu suco é vermelho. Aqui você pode fazer doce e você pode fazer geleia também da fruta da grumixama, tá certo? E o recomendado, que segundo as informações, é uma fruta anticancerígena, tá ok? Então isto prova o melhor de tudo quando se refere à saúde. Esta é a grumixama. E este o seu fruto e o seu suco, tá ok? É muito delicioso. Este ano não haverá mais gravação sobre grumixama. Eu fiz este vídeo tentando explicar para você o máximo de explicações para que você saiba o que é grumixama. E se você não conhece mais algo, você encontrar em algum lugar, você saiba definir. Portanto, veja mais uma vez aqui no próprio pé de grumixama, o seu fruto verde, tá certo? E o seu fruto maduro. Portanto, eu acredito que aonde você vê esta fruta, você vai conhecer, correto? Então, mais uma vez, isto daqui, o seu fruto maduro, tá bom? Bom pessoal, chegando ao final deste vídeo, desejo para você um bom dia e até o próximo vídeo, se Deus quiser.